Em uma cidade sempre nublada, um guarda-chuva amarelo chamado Solzinho se sentia triste. Ele morava pendurado e só era lembrado quando chovia. Solzinho queria muito ver o sol. As botas disseram: "Você nasceu para proteger da chuva." Ele suspirou, desejando mais. Um dia o céu se abriu e o sol brilhou forte. Ninguém precisou de Solzinho, que ficou esquecido. Ele ficou feliz por ver o sol, mas logo sentiu falta de sua função. Queria ser útil novamente. Então o vento trouxe uma garoa fina. Uma menina o pegou e o abriu correndo pela rua. Ao se abrir, Solzinho viu algo incrível: o sol e a chuva juntos. Um arco-íris nasceu lá no alto. Ele sorriu, entendendo que podia ser parte do sol e da chuva. Era assim que surgia o arco-íris.